mesmo? Maria Salveni. Dona Maria Salveni. A senhora lançou na fogueira santa. Tudo que eu tinha, fiquei. Colocou o sacrifício. Mas a senhora lançou por qual objetivo? Meu filho, a minha nora e a minha filha arrumar um serviço. Peraí, o filho, a nora e a filha, é isso? Quer dizer que estavam desempregados. Aí a senhora vendo essa situação, a senhora não aceitou. Aceitei. Aí veio a fogueira santa, a senhora se lançou. Fez o sacrifício que Deus pediu. Qual o resultado? No outro dia, imediatamente, ele deu logo a resposta. Quer dizer que a senhora cumpriu no domingo o sacrifício, na segunda-feira, Eu estava empregada, meu filho. o filho já conseguiu emprego. A nora também. No outro dia. E a filha no outro dia. Já estão trabalhando. Rápido deu a resposta. Deus abençoou. Valeu então. Quer dizer que não foi fácil, mas valeu a pena. Quer dizer que Deus cumpre a promessa. Amém, pessoal? Bem forte para Deus. Deus abençoe a senhora, tá?